The Venezuelans have clearly been practicing their goals. El francés empata el partido, Gonzalo Pineda. Sí, muy peculiar el festejo. Nas eliminatórias da Copa do Mundo de 2018, Neymar protagonizou uma comemoração que até hoje é lembrado por muitos. Veja só. Partiu o Neymar, olha ele, bateu, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! It's Megan Rapinoe! Same as it ever was! Eu ia tirar a camisa, chamar meus companheiros e fazer os que os índios faz. E lá em Belém eles chamaram nossa torcida, um monte de índio. Veja só que inusitado, este goleiro ficou tão empolgado que comemorou até mesmo com bandeirinha do jogo. Agora este lance é para chocar todos. Veja só a comemoração que este jogador fez após marcar este gol. Hace un golazo, un recorte, dispara, anota y después, ¿alguna vez habían visto un festejo tan extraño? Esses torcedores ficaram tão empolgados que decidiram invadir o campo para comemorar junto ao seu time. Goal right now. His third goal of the season. Ronaldo, Mexico, famous British wrestling. nah, and we kind of went back and forth, and then when that goal happened. And on the sheet. Just talked about Forrest Lasso sliding into his position. Belgium beat England 1-0 Thursday. Right after the goal went into the net, teammate Michi Batsui tried to celebrate by booting the ball back into the net. Instead, it ricocheted off the post, smacked him in the face. Hilarious, I guess. That's Let's go.